Portugal e a Madeira têm surgido nos últimos tempos como destino preferencial para os imigrantes que procuram por uma oportunidade de trabalho, compensando de igual forma a falta de mão de obra em alguns setores. É o que acontece, por exemplo, nos restaurantes e hotéis. Adolfo Freitas, do Sindicato da Hotelaria, mostra-se preocupado com a exploração a que são sujeitos. Infelizmente, são pessoas que vivem quase isoladas. O contacto que têm com os madeirenses são poucos e também, como o madeirense tem muito medo de reclamar alguns direitos, o imigrante ainda está numa pior situação. E, portanto, digamos que o imigrante, na maioria de casos, é uma presa fácil na mão do patronato. Portanto, daí ser um alvo especial para a exploração e pagar, trabalhar muito e ganhar pouco. Está sendo tão bom a questão dos imigrantes que o próprio, no caso da hotelaria, já praticamente quase todas, não diria todas, não temos essa informação, mas já quase todas, e aqui então, aqui na periferia do Funchal, têm já trabalhadores de vários países, Venezuela, Brasil, África, do Nepal, e portanto digamos que é uma mão de obra barata, e portanto as empresas recorrem a isso como um alvo fácil para resolver o seu problema. E, portanto, digamos que isso, infelizmente, apesar de estarmos em pleno século XXI, a exploração do factor humano pelo humano é continua a ser, hoje em dia, quase uma sobrejaria. A chegada destes trabalhadores ao território português tem gerado alguns comentários sobre a suposta ameaça à segurança. Adolfo Freitas discorda dessa assunção. Não concordo, ainda há dias havia alguém que dizia que os imigrantes geram a insegurança. E então, quando temos aí pessoas que são presas, madeirenses e tudo, por pequenos crimes que cometem, e portanto, não, eu não acredito de maneira nenhuma. E, claro, isto não há regra sem exceção, mas pode acontecer um quase ou outro isolado, mas não acredito que isso seja motivo dessa situação. Da mesma ideia partilha o Diretor Regional da Comunidade e Cooperação Externa da Madeira. Não é provocada única e exclusivamente por imigrantes. Quer dizer, há imigrantes bons como há os maus. Como há os nacionais de cada país bons e há os nacionais de cada país maus. Portanto, colocar na imigração a questão, a responsabilidade da insegurança que se fala hoje, também não acho correto. Se devem ou não haver regras mais apertadas quanto à imigração, isso é uma questão que leva a uma grande discussão. Penso que é preciso, talvez, pensar melhor em determinados aspectos, nomeadamente até na lei da nacionalidade. Eu penso que é preciso, de facto, pensar melhor, da melhor forma nesses aspectos, ou de outra forma nesses aspectos, mas agora não se pode também só dizer que a imigração cabe única e simplesmente a responsabilidade única e exclusivamente a responsabilidade da insegurança que se possa viver no país. Rui Abreu, que explica também de forma resumida o atual fenómeno de imigração. Porque é que existem imigrantes? Porque existem imigrantes que o país precisa deles. Isto é o principal ponto, não tenho mais a pequena dúvida. Se os imigrantes soubessem que em Portugal não têm oportunidades de trabalho, e têm muitas, não vinham para o país, iam para outro sítio. E, portanto, a questão da imigração não é uma questão de Portugal, é uma questão que se coloca em todo o mundo, coloca-se essencialmente nos países desenvolvidos, no mundo ocidental, que é o mundo que mais recebe imigrantes. Porquê? Porque é o mundo que tem falta de mão de obra em determinadas áreas. E eu vou-lhe dar um exemplo. Isto tem a ver também com o sucesso que estas comunidades, estas sociedades e economias tiveram. Há determinadas tarefas que já ninguém gosta que os seus filhos façam. Talvez você também não goste que o seu filho vá ser um jardineiro, um motorista de um caminhão, e por aí fora, não é? Trabalhar na construção civil. E, portanto, o mundo ocidental está assim, não tem mão de obra para muitas destas áreas. E portanto, isto é uma questão transversal a todo o mundo ocidental desenvolvido, e não apenas a Portugal. Um balanço entre a procura e a oferta, segundo o Diretor Regional das Comunidades e Cooperação Externa. Encontrar emprego que corresponda às expectativas salariais e a falta de acesso à habitação são os principais problemas dos jovens, apontados à Associação de Jovens Madeirenses Conectados. Nós perguntamos aos jovens quais são as necessidades
que eles têm neste momento. E um dos problemas é realmente encontrar um emprego que corresponda às expectativas salariais desses jovens. Nós também encontramos jovens que estão muito preocupados com a questão da habitação, que é muito difícil arranjar uma casa e é muito difícil sair da casa dos pais. Estes dois são os principais problemas e acreditamos que, através da informação, nós possamos dar ferramentas para eles conseguirem trabalhar e superar essas dificuldades. Mas estes problemas têm que ser, sobretudo, resolvidos pelas instituições de gestão do nosso país e da nossa região. E realmente identificamos que esta área está ainda por desenvolver a nível de conhecimento. As pessoas não sabem muito bem no que é que estão a votar e como é que as eleições se procedem, e realmente encontram-se hesitantes em participar em iniciativas deste fórum. E ter esta parte de exposição da falta de conhecimento sobre a política, porque no fundo não é as caras nem são os partidos, são as ideias que estão a ser defendidas. Literacia política à par de literacia financeira são dois focos principais da Associação de Jovens Madeirenses Conectados, como explica o presidente da Associação, Álvaro Teles. A Associação de Jovens Madeirenses Conectados é, no fundo, uma associação juvenil que tem vindo a desenvolver iniciativas em várias áreas, nomeadamente a literacia política. Nós queremos trabalhar na literacia financeira, queremos trabalhar também na cultura e nas tradições da Madeira. Neste momento, a nossa equipa, a Associação de Jovens Madeirenses Conectados, conta com 18 colaboradores, incluindo nós, da parte da presidência. O que não significa o número de jovens que estão conectados a nós através das nossas iniciativas e das nossas redes sociais. Nos últimos dois meses nós conquistamos cerca de 6 mil seguidores no Instagram e, no fundo, o nosso objetivo é aumentar o número de associados, que neste momento somos 35, já foram mais 8 neste mandato, e o objetivo é realmente aumentar este número ao longo do mandato. Nós queremos informar, formar, representar e conectar. Estes são os nossos valores. Isto é feito com imensas iniciativas, e aquela que eu posso destacar e que nós temos bastante orgulho de realizar é um encontro de universitários madeirenses. Este encontro já é realizado há 2 edições. Este ano vamos ter a terceira, vai ocorrer nos dias 30 e 31 de agosto. E o objetivo é encontrar áreas que estão realmente por ser trabalhadas para os jovens e conseguir ajudá-los neste processo de integração. A direção da Associação de Jovens Madeirenses Conectados, empossada no passado mês de dezembro, foi recebida em audiência esta manhã pelo Presidente da Assembleia Regional, José Manuel Rodrigues. Paulo Cafofo criticou o despesismo do Governo Regional em cargos de nomeação, condenando Miguel Albuquerque pelo facto de, mesmo em gestão, criar tachos. O líder socialista referiu-se a uma notícia que dá conta de que o anterior Secretário Regional de Finanças tem agora um novo cargo. Aquilo que não é investimento certo é um investimento feito, por exemplo, nos tachos. O anterior secretário regional das Finanças, Rui Gonçalves, tem agora um tacho à sua medida, visto que vai ser diretor regional da Mobilidade e Transportes. Aliás, só não é presidente do Instituto de Mobilidade e Transportes porque o governo entrou em gestão. Isto é uma vergonha, porque um governo em gestão não deveria tomar atitudes destas, porque isto é gozar com o povo. Estamos com um governo em gestão, em que nomeia um ex-secretário regional que ficou sem o seu lugar em Bruxelas para ter lugar aqui no governo regional. Se olharmos bem aquilo que foram os governos de Miguel Albuquerque, por ano gastou-se 35 milhões de euros em lugares de nomeação. Isto é um valor exorbitante para uma região que tem outras prioridades, ou deve ter outras prioridades, que não estas, de arranjar lugares à medida para os seus. O líder do PS Madeira diz mesmo que o atual governo goza com a cara dos madeirenses. Não é admissível que um governo em gestão esteja a fazer nomeações. Um governo, na verdade, a marca é esta, do despesismo em nomeações para os seus, em taxas para os seus. Portanto, isto para mim é inqualificável. Eu digo mesmo que isto é gozar com as pessoas, numa altura em que os madeirenses sentem muita vergonha daquilo que aconteceu. Não têm vergonha porque não são culpados, porque não foram eles que estão indiciados nestes crimes de corrupção, mas a vergonha é uma vergonha alheia, porque acaba por ser a imagem da Madeira que está em causa, e ficam com mais vergonha quando é este presidente do governo demissionário que agora se diz que se vai recandidatar. Isto é tudo um absurdo, e eu digo mesmo que isto é gozar com o povo. Espero que as pessoas possam abrir os olhos e possam, de forma certeira, nas eleições e nas urnas, dar a resposta correta.
Paulo Cafofo acredita que vão ser marcadas eleições antecipadas na Madeira por parte de Marcelo Rebelo de Sousa. Na corrida às legislativas nacionais deste domingo, o partido Nós Cidadãos está preocupado com a natalidade no país e propõe que se crie, no pós-eleições, um programa nacional de apoio à natalidade e às famílias. O ADN defende a eliminação na Constituição e na lei de todos os obstáculos ao referendo popular. Diz que desta forma estaremos a defender a figura do referendo vinculativo às mãos dos cidadãos, não dos dirigentes políticos e partidários, também para todas as decisões fundamentais sobre a organização do Estado. O Bloco de Esquerda reuniu-se com o Sindicato dos Funcionários Judiciais. Após o que foi transmitido aos candidatos durante esta reunião, o Bloco propõe uma revisão urgente do Estatuto da Carreira, como explica Carina Quintal. Foi-nos transmitido que os estatutos da carreira e do oficial de justiça não são revistos há 25 anos, além de que a remuneração a horas extraordinárias não existe, bem como qualquer outra forma compensatória pelo trabalho realizado. A larga maioria destes funcionários oferece um salário muito baixo e a exclusividade de serviço ao qual estão vinculados não lhes permite ter nenhuma outra fonte de rendimento laboral, o que naturalmente faz desta carreira pouco ativa, correndo o risco de, a curto prazo, não existirem profissionais nesta área. O Bloco de Esquerda propõe uma urgente revisão do Estatuto de Carreira, a regularização de compensação remuneratória pelas horas extraordinárias, o pagamento de subsídio de mobilidade a todos os funcionários do Estado deslocados, incluindo os que exercem funções nas regiões autónomas, e promover a progressão na carreira de forma a torná-la mais atrativa, sendo esta uma resposta para o melhor funcionamento do nosso sistema judicial. O Bloco dá conta de que, tanto a nível nacional como regional, já se denota um déficit preocupante de profissionais nesta área e o desgaste físico e psicológico está a provocar um grande número de baixas, o que em nada é favorável se juntando ao déficit de efetivos existentes. Assinala-se hoje o Dia Mundial da Obesidade e no Funchal é organizada uma iniciativa no mercado dos lavradores. Esta tarde, pelas 14h30, decorrerá uma mesa redonda onde serão debatidas temáticas associadas à nutrição e à obesidade, desmistificando mitos. O Dia Nacional da Obesidade visa consciencializar sobre a importância da prevenção em relação à obesidade. É também uma oportunidade para fomentar e promover hábitos de vida e alimentação saudável. Decorreu ontem, no Teatro Municipal Baltasar Dias, o lançamento do livro Um Doce Perfume, de Maria Aurora, data aproveitada também para se proceder ao descerramento das insígnias da Ordem do Infante, com que foi agraciada comendadora pela Presidência da República e que foram ofertadas pela família. Na cerimónia, o vice-presidente da Câmara do Funchal, Bruno Pereira, afirmou que o teatro será sempre a casa de Maria Aurora. O que era o Teatro Municipal Baltasar Dias no pós 25 de Abril? Era realmente uma casa fantástica. Era uma casa da democracia, onde as várias ideologias políticas coabitavam, por falarem de respeito umas com as outras, mas coabitavam, trabalhavam em conjunto. Será esta era, é e será sempre a casa da Maria Aurora. Daí que esta homenagem e estas insígnias que existem façam todo o sentido para aqui presentes. Este foyer é que é a Casa da Cultura e para que não fique nas vossas casas, agradeço essa partilha que é disso que será de partilhar. Termino de uma forma muito simples. Há toda uma geração realmente que infelizmente desapareceu realmente na vida. Que estas novas gerações continuem se inspiradas no passado a fazer um trabalho idêntico àquele que eles fizeram. Maria Aurora, que trabalhou na cultura da Câmara do Funchal e foi jornalista, escritora e comunicadora, além de protetora cultural, já foi homenageada a título póstumo com a medalha municipal Grau Ouro. Também em 2011 foi colocado no teatro um baixo relevo seu, tendo ainda sido alvo de homenagem na Feira do Livro de 2014 com a colocação de um poema no Jardim Municipal. Nacional venceu por uma bola na casa da Oliveirense no dia de ontem. O gol do triunfo foi apontado aos 81 minutos por Gustavo Silva, que no final foi considerado o homem do jogo. Sabemos que a nossa equipe foi superior do início ao fim e graças a Deus hoje consegui ajudar a equipe com um gol. Acho que eu venho batalhando muito, acho que 3 jogos aí que eu venho numa sequência que o gol não sai. E hoje eu fiz uma excelente partida junto com a equipe. Só tenho a agradecer a Deus e a eles que vêm ajudando. E essa foi uma resposta do último jogo, então
essa é a nossa equipe, esse é o espírito que a nossa equipe tem, e é assim que a gente vai até o fim. Tivemos que dar a resposta hoje e hoje conseguimos trazer os 3 pontos para a ilha. Já o técnico dos Alvinegros, Tiago Margarido, destacou a boa exibição da sua equipa, sobretudo na primeira parte. De facto, é verdade. Na primeira parte, tentamos assumir as rédeas do jogo, conseguimos criar muitas oportunidades, não estávamos a conseguir finalizar, isso também é verdade, mas penso que a primeira parte fomos claramente superiores. Na segunda, continuamos na mesma toada, quisemos ser na mesma uma equipa dominante e fomos tentando, até que, como costuma dizer, o cântaro vai à fonte tantas vezes, não é, que acaba por partir. Portanto, conseguimos fazer o golo, penso, de forma justa e penso que é uma vitória dos nossos jogadores, do trabalho que eles fizeram, do empenho que eles tiveram. Tivemos 2 jogos num curto espaço de tempo, portanto isto é uma vitória, como eu costumo dizer, uma vitória campeão, e estamos muito felizes. Quanto às contas do campeonato e com 30 pontos ainda em discussão, o treinador do Nacional prefere pegar na calculadora em maio. De facto são 30 pontos, vamos lutar por todos eles até o último segundo de cada jogo, isso é a promessa que fazemos aos nossos adeptos, e depois no final seremos cá para fazer as contas. Nacional consolida assim o terceiro lugar na segunda liga, agora com 47 pontos, 5 pontos atrás do Santa Clara e do AVS em primeira e segunda posição, respectivamente. Neste fecho, saiba que o preço das casas para arrendar na Madeira caiu após 4 meses em alta. A descida foi de 4% em fevereiro em comparação com o mês de janeiro. Segundo o índice de preços do Idealista, arrendar casa na região tinha um custo de 13 euros por metro quadrado no final do mês de fevereiro, tendo em conta o valor mediano, sendo que este preço não descia desde novembro do ano passado. Ainda assim, a variação anual é alta, um crescimento na ordem dos 25%, muito por força da forte procura perante a oferta escassa.